Já Jojo Todinho resolveu expor mais uma vez o Lucas Souza, expôs algumas coisas íntimas da vida privada dele, falando que ele não poderia ter filho, fala inclusive da sexualidade dele, envolve até mesmo o filho do Leonardo, o João Guilherme. Inclusive, pessoal, isso foi muito questionado ao Lucas, porque a Jojo Todinho resolveu expor justamente por causa dessa exposição da Jojo Todinho. Ele foi muito questionado em um podcast com o Felipe Campos, ele resolveu falar depois que o Felipe Campos perguntou ele. A gente vai ver tudo nesse vídeo aqui, eu só quero te pedir antes para você deixar o like, compartilhar esse vídeo com mais pessoas e se inscrever no canal para mais vídeos, tá bom, pessoal? Feito isso, bora ver aí primeiramente o que a Jojo Todinho falou e o que ela expôs, dá uma olhada. Só que antes do casamento, voltando pro anabolizante, foi antes, ele começou a ciclar na época do casamento. O Lucas começou a ficar muito alterado, nervoso, se enchendo de anabolizante, falando: Lucas, para com isso, não faz isso. Isso mexe com os neurônios, mexe com as coisas, a gente sabe que as coisas, o negócio tem que seguir um protocolo aí certinho. Não queria ouvir Renata, João, Renata mandou ele fazer os exames, tudo, ele falando que fez os exames. Não, o médico lá, meu amigo lá do quartel, que é médico pra mim, já tá fazendo pra mim. Beleza, o doutor João falou: beleza, se der médico, a gente tenta contornar a situação. Tudo certo. É pra falar a verdade, a gente vem aqui e fala a verdade. E aí, eu falando: Lucas, a faculdade, Lucas, não sei o quê. Eu quero shapear. Tô no meu momento de shapear. Lucas, aí eu comecei, falei: gente, Lucas não tá bem, não anda bem. Falei pra ele: vamos fazer uma terapia, fazer um negócio, não sei o quê. Para de ficar lendo comentários. Não vou fazer terapia nenhuma, eu não sou maluco. Eu não tenho problema nenhum, porque uma hora eu tava feliz, do nada surtava, queria eu ali, toda a paciência do mundo, aquela coisa toda a paciência do mundo, tentando. E aí, nessa meia coisa, aí eu comecei a tentar engravidar. Eu tô com a gaveta ali cheia de teste de farmácia, que parece que eu desci na farmácia, comprei os testes todos. Eu toda semana fazia teste de gravidez, falei: porra, que eu não engravido. Todo dia eu achava que era. Todo dia eu falava: Renato, eu acho que eu tô grávida, eu tô meio enjoada, vou fazer o teste. Todo dia a farmácia bipava aqui. Eu acho que os porteiros não estavam mais aguentando anunciar a farmácia. Eu não conseguia engravidar nada. Falei pro Lucas, faz um programa. Fez um programa. No programa do Lucas, deu que ele não tava reproduzindo espermatozoide. Aí o médico olhou e falou assim: olha, tem duas situações. Ou ele é estéril, ou pode ser por causa do ciclo que ele tava fazendo com anabolizante. Para de produzir o espermatozoide. Eu falei: meu Deus, cara, o saco é murcho, já fiquei. Ele tá com. Já falei, o leite é podre, já fiquei arrasada. E isso, a Renata tá. Ele tá com. Tava querendo combinar com ele de me zoar. Foi. E falar assim: ó, não tô reproduzindo espermatozoide. Só que o teste já veio e deu que ele tava zerado de espermatozoide. Nada, zerado. Não deu nem pra brincar. Não. Eu fiquei arrasada, gente. Eu perdi o brilho. Sabe que eu perdi o brilho? Eu falei, todo dia eu fazendo teste de gravidez. Achando que tava grávida. Falei, gente, o homem tá com leite podre. Nada disso. Aí tinha que um tinha um tratamento pra fazer. Beleza, vamos fazer o tratamento. Aí, um belo dia, a gente voltando da igreja, aí eu fui e falei assim pro Lucas: poxa, Lucas, pô, tô doidinha pra engravidar você aí, pô, na móvel, pô, aí tomando um negócio, fazendo as coisas. Ele foi e falou assim: a minha paixão, assim, a idealização da família, do príncipe, acabou ali. Que ele virou e falou assim pra mim: mas eu ia te engravidar pra te agradar, porque eu tô na fase de shapear. Eu não quero ser pai agora. Lembra aí que eu te liguei? Humilhado. Eu chorava porque o meu castelo desmoronou. Porque eu já tava na minha cabeça, família feliz. Eu falei: eu grávida, chá de bebê, show do belo. Aí eu até falei pra um menino, né, que era homossexual. Aí ele falou: Mona, tu não tá vendo que ele é gay? Eu falei: vem cá, deixa eu te fazer uma pergunta. Você é uma pessoa. No direct, eu falei: você é uma pessoa que luta todos os dias contra o preconceito. Você gosta quando as pessoas falam da sua sexualidade?
Ah, não. Eu falei, por que que você tá se doendo com a cerveja do outro? E se ele fosse? Qual o problema? O c*** é teu? Não, porque não é o teu c***. É o teu c***, não é? Ai, Jojo. Nossa, que grosseria. Eu falei, grosseria não. Você tá se incomodando com os outros. Se ele amanhã ou depois se assumir igual, isso é um problema dele. Meu amor, não me deixando com fome, eu tô f***-se. Se ele é homossexual, se ele é bissexual, quem não pode ficar com fome sou eu, que eu sou uma mulher, que eu sou safada, eu sou quente, eu gosto dos negócios, eu gosto das rusticidade. Às vezes até falava, Lucas, xinga ele. Você é princesa, vida, eu não posso ficar te xingando. Que ele não gostava nem de xingar. Eu falei, me foda. O negócio é ele, você é princesa. Que eu gosto das coisas enérgicas, entendeu? Eu sou essa pessoa, eu sou essa, Jojo. Eu sou safada mesmo. Pro homem meu, eu sou safada. Boto lingerie, eu faço graça, danço, os caras. Eu sou isso aqui. Meu Minha avó sempre me ensinou, dama na rua, puta na cama. Eu sou isso, safador. Que tristeza. Que tristeza. Depois dessa situação aí, o Lucas Souza, ele pode se enterrar, pra falar a verdade pra vocês. Ele pode se esconder, que ele não vai conseguir reverter essa situação. A Jojo Todynho tem muitos seguidores, queimou o filme dele totalmente. Ele tenta se explicar no vídeo que a gente vai ver aqui agora, porque o Felipe Campos, um jornalista, resolveu perguntar a ele sobre essa sexualidade, porque a Jojo Todynho falou que não tinha nada contra e não tem nada contra o Lucas se assumir aí nas redes sociais. Mas olha só o que o Lucas fala. Não fiquei. Eu acho que é mais pelo meu jeito, assim. Pelo meu jeito, da forma de me expressar. Eu sou um cara que foi criado por mulheres. Então, como eu falei, eu não tenho muito da referência do meu pai. O que eu tenho referência do meu pai é ele agredindo a minha mãe. Então, eu fui criado pela minha irmã mais velha, porque minha mãe tinha que trabalhar. E assim, eu sou uma pessoa que não sou zero preconceito, entendeu? Em relação a tudo. Eu gosto, eu vejo vejo sempre a pessoa, entendeu? A pessoa, o ser. E sou uma pessoa zero preconceitos, assim. Mas, tipo assim, nunca me envolvi com homens. E é isso. Lucas, se assuma logo, né? Saia do armário logo mesmo. Só não fique escondendo isso aí pro público, porque tá todo mundo percebendo. A Jojo Todynho mesmo te expõe e todo mundo, né, vai só confirmando. E saber pela boca dos outros é muito pior. Mas falando sério agora em relação a essa treta toda aí, em relação a essa briga toda, se o próprio Lucas não tivesse voltado nesse assunto, não tivesse tocado no nome da Jojo Todynho, ele não estaria passando por essa situação. Agora, pessoal, ele mesmo cavou a cova dele, ele mesmo tá se enterrando e fica cada vez mais difícil de tentar, pelo menos, defender aí o Lucas Souza. Essa é a verdade. Eu não sei vocês o que pensam, eu não sei vocês o que acham. Já deixa aqui embaixo nos comentários a opinião de vocês. Não esquece de deixar o like, de compartilhar esse vídeo com mais pessoas. E é claro, né, pessoal, que eu aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu, fui!